Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dirigiu-se de novo aos príncipes dos sacerdotes e aos anciãos do povo, e falando em parábolas, disse-lhes: O reino dos céus pode comparar-se a um rei que preparou um banquete nupcial para o seu filho. Mandou os servos chamar os convidados para as bodas, mas eles não quiseram vir. Mandou ainda outros servos, ordenando-lhes: Dizei aos convidados: Preparei o meu banquete, os bois e cevados foram abatidos. Tudo está pronto, vinde às bodas. Mas eles, sem fazerem caso, foram um para o seu campo e outro para o seu negócio. Os outros apoderaram-se dos servos, trataram-nos mal e mataram-nos. O rei ficou muito indignado e enviou os seus exércitos, que acabaram com aqueles assassinos e incendiaram a cidade. Disse então aos servos: O banquete está pronto, mas os convidados não eram dignos. Ide às encruzilhadas dos caminhos e convidai para as bodas todos os que encontrardes. Então os servos, saindo pelos caminhos, reuniram todos os que encontraram, maus e bons. E a sala do banquete encheu-se de convidados. O rei, quando entrou para ver os convidados, viu um homem que não estava vestido com o traje nupcial e disse-lhe: Amigo, como entraste aqui sem o traje nupcial? Mas ele ficou calado. O rei disse então aos servos: Amarrai-lhe os pés e as mãos e lançai-o às trevas exteriores. Aí haverá choro e ranger de dentes. Na verdade, muitos são os chamados, mas poucos os escolhidos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Este trecho da proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus, nos traz uma parábola que ensina várias lições importantes. Vamos refletir sobre alguns dos principais pontos. O reino dos céus é comparado a um banquete nupcial. Esta é uma metáfora poderosa para descrever o reino dos céus como um lugar de reunião e união. A imagem de um banquete de casamento representa a alegria, a comunhão e a proximidade com Deus. Os recusam o convite. Neste contexto, os convidados representam inicialmente os líderes religiosos e as pessoas que recusaram a mensagem de Jesus. Isso reflete a exibição de muitas pessoas à mensagem do Evangelho e a oportunidade de fazer parte do reino de Deus. Deus convida a todos. Diante da recusa dos primeiros convidados, o rei envia seus servos para convidar pessoas nas encruzilhadas dos caminhos, sejam elas boas ou más. Isso destaca a ideia de que o reino de Deus está aberto a todos, independentemente de sua origem, status social ou passado. O traje nupcial. O trecho enfatiza a importância de estar preparado para fazer parte do reino de Deus. O homem que não estava vestido com o traje nupcial simboliza a necessidade de aceitar o convite de Deus com humildade, arrependimento e disposição para mudar de vida. São muitos chamados, poucos são escolhidos. Esta frase ressalta que o convite para fazer parte do reino de Deus é estendido a todos, mas nem todos aceitarão e permanecerão comprometidos com ele. Ser escolhido implica em aceitar o convite, estar preparado espiritualmente e viver de acordo com os princípios do reino. Em resumo, esta passagem enfatiza a importância de aceitar o convite de Deus para fazer parte do seu reino, estar preparado espiritualmente e viver de acordo com os valores do reino, que incluem amor, compaixão e justiça. Ela também nos alerta sobre as consequências da recusa ou da limitação superficial desse convite. É um chamado à reflexão sobre como estamos respondendo ao convite divino em nossas próprias vidas. Deixe seu like e se inscreva no canal. Lembre-se que seu comentário é muito importante para que possamos trazer novos conteúdos para vocês.